Essas fotografias foram enviadas à nossa equipe por uma moradora de Pato Branco. Na hora de recolher o lixo reciclável, todo o lixo orgânico é retirado para fora e o pessoal que faz a coleta deixa assim, na rua. Procuramos a Secretaria Municipal de Meio Ambiente para falar sobre o caso. É o que a gente orienta que tenha, se possível, dois compartimentos, principalmente se tratando de condomínio, térreo, enfim, o vertical, é, que se tenha a separação ali, o compartimento para resíduo seco e resíduo úmido, aquilo que é reciclável e aquilo que é equiparado a resíduo orgânico. Então, essa seria a orientação nesse sentido. Nesta outra reclamação, a moradora deixou caixas embaladas em sacos plásticos para serem levadas, mas os responsáveis pela coleta levaram apenas outros materiais. As caixas foram deixadas e ela não entende o porquê. Uma situação que a gente vai ter que verificar em loco também. Pelo que a gente pode perceber pela imagem, trata-se trata de embalagens é, de papelão, embaladas com é, embalagem, embalagem plástica. Ambos os dois materiais são recicláveis, são reaproveitáveis. Assim como o papelão o plástico, o vidro e o metal estando devidamente separados, né, assim como caixas de embalagem de longa vida, tudo isso é passivo de ser reaproveitado.